Fala galera, quem fala é o Pack e começando aqui mais um vídeo de Build Battle, junto com o moço, Mike. Fala galera, aqui é o Moço Mike, junto com o Pack. Uh! Uh! E galera, no vídeo de hoje a gente jogou um tema muito legal no Build Battle de times, né, moço? Foi o tema do Hero Brian, né? Isso mesmo, galera, a gente fez uma construção bem legal e, e moço, ficou muito engraçado, hein? Rapaz, hein? Ficou muito da hora mesmo, galera. Se vocês gostam de Build Battle, deixem favorito no vídeo, confira na descrição do vídeo pra ver a playlist e ver mais e mais episódios. E agora, Mike, sem enrolação, bora pro vídeo? Bora pro vídeo, galera! Bora! Começou então, galera. Nosso primeiro tema é Herobrine. isso é excelente, Mac, porque a gente tem a série Herobrine retorno então a gente consegue muito bem fazer um Herobrine legal. Eu, pelo menos, acho. Nunca fiz, mas vamos, ten vamos tentar, né, irmão? Vamos tentar? Eu também acho, hein? Que é... Sua ideia é fazer algo relacionado àquela série? É, Herobrine Retorno, né? Que é uma série que a gente deu uma pausa aí no canal Mas a gente tem planos de retornar com a série, galera Podem ficar tranquilos Moço, já peguei aqui os itens que, se eu não me engano, são do Herobrine A roupa dele, que ele é uma versão Steve Só que a única coisa que muda eu... é o olho dele é dourado, né? É dourado não, branco. branco E vamos construir aqui, vamos lá, moço Ele tem esse, esses pés, acho que cinza, se eu não me engano, né? Ó, uh... oh, a ideia vai ser o seguinte Eu vou fazer o, o Brian e eu vou fazer o Peter assustado, tá? O que, que você acha? Pode ser, uma boa ideia, galera Acho que vai ficar bem legal Você acha que o pessoal vai gostar? Tá muito perto aqui, tá muito... O co... então, muito... que, que você acha? Tá, tá bom? Tá legal, hein? Tá legal, hein? Tá legal Peraí, os pés deles estão muito largos Deixa eu vir aqui ajeitar Oi um pouco dia, a eu Deixa Vou fazer esse aqui. mesmo essa calça azul, essa de azul que é igualzinha a calça do Peter, hein, sabia? Sério? Vou, então vai nessa, tá ficando parecido, Mike Vamos fazer, então, o, você faz o Peter assustado e eu faço o Herobrine Eu acho que vai ficar legal, galera A única coisa que tá me deixando meio, meio confuso é em relação à camiseta do Herobrine Porque ele, como que eu posso dizer? É meio que... É diferente, é. né? É diferente, mesmo. a cor, acho que não tem nos blocos Minecraft, não Você vai ter que representar por uma cor aí que pareça, pelo menos, né? Né? Enfim, eu tô vendo uma imagem aqui que eu tô vendo no Google, galera, que eu pesquisei. E ele tem um detalhe aqui na, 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 no caso na camiseta dele aqui. Não tem uma, a tonalidade de azul que é que da camiseta dele, não sei como, mas enfim, vamos, vamos pegar esse verde aqui. Parece um pouquinho, né? Nossa, quem ligou a música aqui? Quem ligou essa música do lado? ou os vizinhos aqui, mas o vizinho tá música? Ligando a música, Tira essa música aí, Vizinho. Nossa, cara. agora que eu tô entendendo, hein? Os vizinhos reclamam, hein? Tira essa vou música, ligar, vizinho. Vou ligar, vou ligar a polícia, ligar a polícia. Liga pra polícia lá, então, porque, pelo amor de Deus, hein? Deixa eu fez um sapato bonito aqui, não, hein? Vamos um sapato aqui diferente. Ele usa, ele usa camiseta. É uh, deixa eu pegar aqui a cor de pele do Herobrine. Esse aqui. Boa, eu faço isso aqui. Olha, ela ficou legal, hein, Mike? O que você acha? eu ficou legal também, enfim. Bom, o ruim que a gente tem temas. De, a, gente, a gente tem, tipo, estilos diferentes na hora de meio que fazer as coisas, né? Mas eu acho que no ah, geral vai ficar legal. Vai ficar legal. O, o Herobrine não se importa com isso, não. É modesto. <laughs> Ó, <eu vou risos> agora fazer o então. último Homem-Aranha aqui, galera. Olha o Homem-Aranha. Ó, eu tô fazendo aqui, no caso, o rosto do, do Herobrine, né? O olho da minha vai ficar parecido, hein Eu acho que vai Então vai fazendo aí, moço, vai fazendo aí que eu já tô Entendeu? Eu já tô aqui Entendi, entendi, entendi Entendi o que você quer dizer, hein Olha só! É, é, olha Olha é... aí Nossa Rapaz, lá, moço Tô feliz, hein, com o Peter, hein Tô feliz com hein, Peter uh, uh, Obrigado, Mike <laughs> ah, não, só vai começar com esse negócio. Não, <laughs> Ai, ai. Vamos, oh. lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bora Graça aqui. aqui Mano, ah. que isso, é meu Herobrine? <laughs> é o Walter White? <laughs> ai, ai, que raiva, hein? Peraí. Por que eu tô aparecendo o Herobrine? Tô engraçado, não, isso tem que terminar. Faz o cabelo dele, e vai começar a aparecer, fi. <laughs> ai, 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 meu Deus do céu. E você me perdoa por tudo aqui? Bem que tá? Eu queria ganhar, você... hein? Você me perdoou? Vamos tentar dessa vez, hein? Vamos tentar dessa vez. Pela última ser... vez, a, gente... a galera falou nos comentários, Mike, é que nosso desenho ficou realmente bom, hein? A galera falou. É que a galera, os americanos, não conheciam o nosso canal, acho. Na verdade, eu tenho certeza. Não, é, não, conhe... não devem conhecer <laughs> mesmo. Bom, moço, tá aqui o meu Running que não parece nem um pouco o Herobrine. Ah, não, Mike, é que... não, por favor, me ajuda aqui. Sempre é que Ah, não, isso que não parece. Ah, nada. não, que cabelo é esse? o Lobar cortou o cabelo do Mr. Bean, o cara passou a cuia na cabeça dele. <laughs> Parece uma baratinha, sabe o que eu disse? Mas essa a é a ideia, né? Não. Alonga é, a cabeça dele um pouco atrás. Ah, não. Mas vai assim mesmo. Peraí, eu tô, eu tô nervoso, tô nervoso, tô nervoso. Prontas as armas em volta hein, quando você terminar. Ah, aí. não, Mike. Não, peraí, Mike. Me ajuda aqui, Mike. Por favor, por favor, Mike. Ter que o meu. Acho que nem vai dar tempo de terminar. Me ajuda aqui com o meu. Peraí, já sei. eu botar o cinza. Alonga a cabeça dele um pouco atrás. Não, não ficou bom. Tô terminando meu. Seu cara ligou a música, ele não quer desligar, não, hein? Tô aguentando mais Também, uh, Mike, você aqui não parece nem um pouco Herobrine, moço. Parece, parece, parece. Que que é isso? Que sapato é esse do Peter aqui? Meu Deus. Parece. <laughs> parece uma donzela. <risos> <risos> o quê? <laughs> mas você não precisa ler, irmão do Lux Skywalker Ai, meu Deus, galera, vocês me perdoam Mas esse aqui o pior oh, tá engraçado, hein, velho, que meu pião, hein Ai, daria... Se fosse no sensei de dupla Ou sozinho, você me daria que nota? Eu daria um... Você sabe, né? Um pupão, sério? Olha a camiseta do Peter aqui Planta as armas aí, vai plantando as armas Não, não, eu vou botar não, só você... grama dessa vez, filho Só grama dessa vez é necessário gosto de arma, hein? Vamos lá, Ai, vamos lá Isso tá engraçado, hein, velho Bom, tá faltando ainda dois minutos aí, eu tô plantando aqui o chão, vocês sabem que o chão é importantíssimo, galera. Eu já vou dar uma ajuda, tentar ver se eu consigo melhorar esse Brian aqui nesse tempo que me falta. Bom, Mike, eu não sei se eu vou conseguir, hein, moço, sendo sincero, hein. Rapaz, mas aí você acha que eu vou conseguir o meu? Nem a pau. Aí, Mike, e se eu mudar o tom de pele do Herobrine, será que isso vai modificar? Não, aqui, deixa eu ver. Ah, pegar no algo mais parecido com o que é na skin dele que eu tô vendo, algo mais ou menos nessa cor aqui. O que, que você acha? De que cor? Pode ser, hein? Se cor ficou melhor, hein, Pé? Que caraca, hein? Será que vai ficar melhor pra ficar parecendo que o Herobrine? Ficou melhor, hein? Pô, amor, se a gente não gosta que eu desisto, hein? Eu desisto em duplo, hein? Também, hein, galera. Vamos lá, então, vamos lá. Deixa eu vir aqui, ó. Deixa eu botar aqui. Melhor na tempo. Mas o que, que você acha? Ficou mais parecido com o Herobrine? Ficou mais bravo, né? Tá com uma cara mais tipo, caraca. Nossa, agora tá bom, hein? Agora tá bom, hein? Melhorou um pouco? <laughs> O Herobrine é igual o Guttinho. acho engraçado a cara dele, hein? Né, ele é, realmente ele tem o mesmo. Olha, ó, bom, ele tá. Agora tá aparecendo mais o Herobrine. Uh, deixa eu cortar o cabelo dele um pouco aqui. Deixa eu só. Também adicionar uns detalhes aqui. Esse boa. Aqui do Peter. Deixa eu colocar aqui também. Aí, ó, Mike, eu dei uma melhorada no meu Herobrine, hein? Ele tá parecendo mais o Herobrine. Eu vou, já que tem 45 segundos livre, eu vou fazer algo. Vou fazer algo? É, vou fazer algo. Fazendo aqui o óculos do Peter, velho. Não tá nem um pouco parecido, mas vamos lá, galera. Persistência é tudo. <laughs> Olha aí, que Mike, é que isso? da hora. Olha aí, Mike, que da hora. Olha o Peter! Olha ah! o oh, Hello Brian, pra cima do Peter, galera. Tá bem da hora, Mike. Eu gostei bastante. Será que tem algum efeito que a gente pode utilizar, moço? Uh, eu não sei. Algum não, efeito de partícula? Sapato... Eu vou usar Essa uma partícula sapato... de, de, de fogo de artifício na mão dele, Mike. colocar coloca uns partículas aqui. O que, que de você medo? acha? Aí, ó, como se eu estivesse sumando poder, hein? E eu vou mudar, moço. O plot time pra 3 da manhã, pra deixar de noite. E vou botar aqui na weather... Uh... Droga, não no deu tempo. Não deu o tempo. Sapato pita... Ah, não, esse aqui é um super poop, hein, Beck. Nossa, deixa eu ver. Não. Vamos ver esse aqui. Vamos, vamos começar a botar, então, galera. Vamos lá, É então. um poop, é um poop, é um poop. Porque ele fez a, cara, a cabeça do Brian né? né? E ele fez também isso aqui. O que, que é isso aqui, galera? Isso aqui ele, ele pensou, fez o rosto e falou assim, não, quero fazer outra coisa também. Ele fez a perna, depois ele fez a cara pra ele juntar. Ah, não, esse aqui não é o, o Brian não. Não, esse aqui é um cara assustado ao ver o Harold Brian Mike. Pois é que tá. ok então <risos> ok, então. <laughs> Ó, a galera ali tá falando nos comentários. Galera, vamos ver agora o Peckmark. Ó, manda carinho, manda carinho, carinho, galera. É, é como se fosse aquela coisa: Clientela. Oi, pessoal, bom dia. E aí, Nick PVP. Tudo achar? bem com você? O que você encontrou nesse desenho? O que você achou? O Roberto passando fome. <laughs> Ele falou isso? Bom, ah. esse aqui ficou legal, hein? Vou dar, um okay. eu, vou dar eu vou dar super Pull, porque esse aqui é o cara da música. É, o cara da música é mesmo, hein? E também. Não, esse... não, eu vou, eu vou dar um good, vai, tem que ser sincero. Ele perdeu o braço, vai, pronto, tem um good. Por que o HeroBurn perdeu o braço? Ninguém corta pra ser né? Esse HeroBurn, ah, Mike, foi na academia a vida inteira, fi. Vi, só que ele esqueceu. Calvo, hein? Esse HeroBurn é Calvin. hein? Eu ia ficar em cima da cabeça dele. Ele parou de fazer. Esse era o Nobard! Tem um bigodinho do, do. Como que é o nome daquele ator? <laughs> o Hã? o xerife? Não, tem É, do xerife também, vou dar um ok. É, mas ele tem ele tem um bigodinho que. Eu esqueci daquele. daquele o, o Chaplin. Nossa, o, o Char Chaplin? Sim. elas é que não era o Bar, não. Parece né? que é aqui, um emão, hein? Isso aqui é um emo, né? Realmente, eu vou dar um puff aqui. Me perdoa, Brother. Não sei se foi você não, foi você que fez, mas não tá parecendo muito bem na era... rabia. Um Nossa, que chão desse ah, é bonito, hein? Esse chão é bonito, mas eu não combinou. Nossa, esse chão é bonito mesmo. Eu vou passar a usar esse tipo de chão aqui, olha, que chão lindo. <laughs> mas, Mike, oh, o desenho, o que, que você acha? <laughs> desenho, desenho, eu gosto de super poop. <laughs> esse cara aqui. Ah, não, ó. Oh. Okay, ah, galera, mas... me desculpa, mas isso aí quase todo mundo faz, né? 7 minutos, hein? Vou dar, um, vou dar um poop, vou dar um pouco. Eu poop, vou dar um poop, poop. galera, porque seriamente, 7 é minutos é duplo, hein, galera? Pô, vamos, vamos lembrar. Nossa, esse Herobarno é rosado? <laughs> esse Herobarno foi fundido com porco. <laughs> Não tô na, na, o cara escreveu PC. Legendary e o Nick tá pedindo print. Agora não pode não, moço. Eu vou dar um, um ok. Não, eu vou dar um poop, Não teve nada a ver. O oh, que era isso? O que Eu sei que eu gostei, hein? Sei que eu dou ok. Eu dei um good que eu gostei disso aqui, hein? Gostei de é sentar nessa mesa no meio do mar, hein? Que, que é isso? Olha o show que ele botou, que interessante. Interessante, eu não gostei de ser espada, não, hein? Né, não tá fazendo esse vamos dar um poop, não. Eu vou dar um, um poop, ok, vamos dar um poop então, vamos lá então, vamos dar um poop. <laughs> o quê? O cara Barbie God Dude ganhou! O cara versão meio Hitler ganhou! Ah não, galera. Acho que foi terceiro. Ah não, galera, sinceramente é impossível ganhar no Build Battle The Teams. É impossível, eu desisto, eu entrego, eu, eu não Saco quero mais. Será que foi nosso erro? Hum. Tipo assim, agora acho que não tinha nenhum inscrito Logado no, no, no coisa deles Eu conhece o Peter e o Herobrine na lenda, sabe? É, mas a, a única... gente tá tentando fazer essas coisas Mais relacionadas a gente e acaba complicando Porque muitas das vezes são americanos e tudo mais e eles Exato, tá, Os americanos tem que começar a ver agora Herobrine na retorna Herobrine a... vingança Até é. um trem aqui <laughs> Mas de qualquer maneira, galera, esse vídeo vai ficando por aqui é, Foi um pequeno curtinho Foi um pouco curtinho esse Build Battle, mas pode ficar tranquilos Que amanhã teremos coisas novas no canal aqui Build é um pouco mais longo, também teremos Hora da Aventura Que como vocês sabem, hoje é sexta-feira, dia dos namorados, amanhã não tem aula pra grande maioria das pessoas, então é muito mais tempo pra gravar, né, Mike? E pra produzir um conteúdo legal, né, moço? Isso mesmo, galera. Então é isso. Caso gostaram do vídeo, clica em gostei. Se inscreva no canal, caso não é inscrito e até mais. Tchau, tchau. Uh!